deixa eu falar, cara. Isso, é coisa do YouTube. Não, tem outras situações, Davi. Então espera, deixa eu falar, mano. Só espera. Ninguém tá esperando você. Não, mas tu não deixa ele falar. Calma. Tudo você quer colocar aqui no speed. Não é mas até o dia que ela estava aí veio, ó. Por que você não falou isso? Até o dia que ela estava deitada aqui na oração, você repetiu a de novo. Ela estava aquela voz. Ela estava deitada na oração aqui, fazendo a reza dela. Aí eu estava brincando aqui, ela ficou, você estava estressado aqui,